Melro? Eu conheci-o. Era negro, vibrante, luzidio, madrugador, jovial. Logo de manhã cedo, começava a soltar dentro o arvoredo verdadeiras risadas de cristal. E assim que o padre cura abria a porta, que dá para o passar, repicando umas finas ironias, o Melro, dentro a horta, dizia-lhe: Bons dias. E o velho padre cura não gostava daquelas cortesias. O cura era um velho conservado, malicioso, alegre, presenteiro. Não tinha pombas brancas no telhado, nem rosas no canteiro. Andava às lebres pelo monte a pé. Livre de reumatismos, graças a Deus e graças a Noé, o Melro desprezava os exorcismos que o padre lhe dizia. Cantava, assobiava, alegremente, até que ultimamente o velho disse um dia: Nada! Já não tem jeito! Este ladrão dá cabo dos trigais! Qual seria a razão porque Deus fez os melros e os pardais? E o melro, entretanto, honesto como um santo, mal vinha no Oriente a madrugada clara, já ele andava jovial e inquieto, comendo alegremente, honradamente, todas as parasitas da seara, desde a formiga ao mais pequeno inseto. E apesar disto, o rude proletário, o bom trabalhador, nunca exigiu aumento de salário. Que grande tolo! O padre confessor. Foi para a eira o trigo e, armando uns espantalhos, disse o abade consigo: Acabaram-se as penas e os trabalhos! Mas logo de manhã, maldito espanto! O abade, ainda da cama, ouvindo o melro, o costumado canto, ficou ardendo em chama. Pega na caçadeira, levanta-se um salto e vê o melro a assobiar na eira, em cima do seu velho chapéu alto. Chegou a coisa a termo que o bom padre cura andava enfermo. Não falava nem ria, minado por tão íntimo desgosto, e o vermelho oleoso do seu rosto tornava-se amarelo dia a dia. E foi tal a paixão, a desventura. Muito embora o leitor nem eu me acredite, que o bom do padre cura perdera o apetite. Andando no quintal, um certo dia, lendo em voz alta o Velho Testamento, enxergou por acaso, que alegria, que ditoso momento, um ninho com 6 melros escondido entre uma carvalheira. E ao vê-los, exclamou enfurecido: A mãe comeu o fruto proibido, este fruto era a minha sementeira, era o pão e era o milho, transmitiu-se o pecado. E, se a mãe não pagou, que pague o filho! É a doutrina da igreja, estou vingado! E, engaiolando os pobres passarinhos, soltava exclamações: É uma praga, malditos! Dão-me cabo de tudo, esses ladrões! Ai, espartam! Andei lá, que enfim! E, deixando a gaiola pendurada, continuou a ler o seu latim, fungando uma pitada. Vinha tombando a noite silenciosa e caía, por sobre a natureza, uma serena paz religiosa, uma bela tristeza, harmónica, viril, indefinida. A luz crepuscular infiltra-nos na alma dolorida. Um misticismo heróico e salutar. As árvores, de luz ainda douradas, sobre os montes longínquos, solitários, tinham tomado as formas rendilhadas das plantas dos herbanários. Recolhiam-se a casa os lavradores. Dormiam virginais as coisas mansas. Os rebanhos, as flores, as aves, as crianças. Ia subindo a escada o velho abade. A sua negra, atlética figura
destacava na frouxa claridade, como uma nódoa escura, e, introduzindo a chave no portal, murmurou entre os dentes: tal e qual, tal e qual, pisados com arroz são excelentes. E nisto o Melro foi direito ao ninho. Para agasalhar andou buscando umas penugens doces como o arminho, um feltrozinho acetinado e brando. Chegou lá e viu tudo. Partiu como uma frecha e louco e mudo. Correu por toda uma tagala em vão. Mas eis que solta de repente um grito, indo encontrar os filhos na prisão. Quem vos meteu aqui? O mais velho, todo tremendo, murmurou então: foi aquele homem negro. Quando veio, chamei, chamei, andavas tu na horta. Ai, que susto, ele é tão feio. Tive-lhe tanto medo. Abre esta porta e esconde-nos debaixo da tua asa. Olha, já vão florindo as açucenas. Vamos construir a nossa casa num bonito lugar. Ai, quem me dera a minha mãe ter apenas para voar. E o Melro, alucinado, clamou: Senhor! Senhor! É porventura pecado, crime, que eu tenha muito amor a estes inocentes, à natureza? Oh Deus! Como consentes que me roubem assim os meus filhos? Os filhos que eu criei, quanto dor, quanto amor! Quantos carinhos, quanta noite perdida, nem eu sei, e tudo, tudo em vão. Filhos da minha vida, filhos do coração, não bastaria a natureza inteira, não bastaria o céu para voardes e prendem-nos assim, desta maneira, covardes! A luz? A luz? O movimento insano, eis o aguilhão. A fé que nos abrasa, encarcerar a asa, é encarcerar o pensamento humano. A culpa tive é eu! Quase à noitinha, parti. Deixei-os sós. A culpa tive é eu! A culpa é minha, de mais ninguém! Que atroz! Eu devia sabê-lo, eu tinha a obrigação de adivinhar. Remorso eterno! Eterno pesadelo!